É isso, meu atleta. Como é que tá, Murilão? Murilo Reis, o diretor de marketing do Vila. Eu vou ficar fora, pode até, vou até centralizar aqui o Murilão aqui para ficar melhor, para ficar bonito. Chega para cá, por favor. Aí, deu, ó. Tá bem no centro. Que coisa linda. Uma beleza exótica diferente. Brincadeiras à parte. Prazer falar contigo. Tanto tempão que você não me dá uma entrevista, hein, Murilo, aqui na Band News. Bom dia, tudo bem? Bom dia a todos da Rádio Band News. Um abraço aí a todos da mesa. É, realmente, né? Faz tempo que a gente não conversa. A gente agora só joga bola, né? Pois é, sarou aí a coxa? Não, eu tô machucado, mas eu acredito que nos 15 dias aí eu vou estar de volta. Tava doendo mais, hoje não tá tanto mais. Falou com o Romildo. Romildo é fera, o nosso fisioterapeuta do Vila. Falei, ele mandou agora, eu fiz bastante gelo, agora ele mandou fazer compressa de água quente. E eu tenho uma dica para você que não pode falar no ar, mas é para o período da noite. Tem um líquido que se toma em grandes quantidades que ajuda nisso aí, viu? Eu estava até comentando ali mais cedo que esse líquido vai ser proibido a partir de 2024 em caso de acesso, no meu caso. Ah, é? Por quê? Promessa? Promessa. Não vou poder beber cerveja em 2024, caso o Vila suba. Há quem diga que você já está garantido que você não vai beber. Mas falando sério, como é que você tem visto enquanto diretor de marketing do clube, acompanhando aqui a delegação, o que que você pôde observar? Qual o seu olhar do ambiente do Vila antes desse jogo, Murilo? Então, eu tenho visto os atletas bastante confiantes, né? Toda a comissão técnica também bastante confiante. É, eu acho que essa possibilidade do Marquinhos ter todos os atletas, praticamente todos, né, à disposição dele, faz com que o clube esteja 100% preparado para o jogo. E eu penso que é um excelente momento, né, de mostrar que, de fato, o Vila vai brigar até o final. Se por acaso acontecer o contrário hoje, eu ainda acredito, porque matematicamente vai ser possível, mas a gente não trabalha com essa possibilidade, eu não penso nessa possibilidade, só penso que hoje o resultado vai ser positivo e o clube está preparado para isso. Eu tenho visto os atletas muito confiantes. Eu acho que a recepção da torcida, né, ontem no aeroporto, fez com que os atletas se sentissem assim. E a fase que o clube, que o Vila em campo está passando, eu acho que não vai determinar muito o resultado do jogo de hoje. Eu acho que tudo que foi construído até hoje e a pontuação, né, que a gente conseguiu no primeiro turno vai fazer com que o clube chegue forte aí para essa briga nessa reta final. Te conheço há muito tempo, Murilo, e sei que, embora você seja jovem, você é um cara que adquiriu muita experiência em termos de conselho do Vila. E a gente já viveu algo assim, a gente já viveu muita coisa, eu, enquanto repórter acompanhando, já vi muita coisa de conselho do Vila, de 2008 para cá, principalmente. E eu percebo nos últimos anos um conselho, parece que mais tranquilo, mais calmo, mais sossegado, porque aquela chamada pressão interna, antigamente, há anos atrás, por vários problemas de administração, de coisas que não eram tão claras, isso acabava influenciando muito. Essa impressão minha, ela está certa? Hoje o conselho está calmo, hoje não tem assim, confusão interna, pressão interna, é o pessoal tentando puxar para o mesmo lado, Murilo? Então, Massad, eu vejo o seguinte: a minha análise sobre o conselho do Vila, realmente eu tô no conselho desde 2007, mas a minha análise atual sobre o conselho do Vila é que a gente nunca teve na história do clube um presidente que agregasse tanto, né, a nível de pessoas. Então, você não vê um grupo desunido, você não vê rachas internos na diretoria do Vila, você não vê pessoas saindo da diretoria por qualquer motivo que seja. Então, assim, a gente está com o mesmo grupo desde 2019. Não tivemos nenhuma perda, assim, ah, não, saiu um diretor, entrou outro. Não, a gente está com a mesma com o mesmo pessoal desde 2019, quando a gente assumiu o clube. E eu acho que isso é reflexo do conselho, sabe? Isso reflete no conselho, na verdade. Por quê? Porque quando não se tem aquela vaidade interna, e eu não estou criticando nenhum outro presidente, estou dizendo que é normal, né, de um clube de futebol existir vaidades, pessoas que pensam diferente das outras e que querem, às vezes, aparecer mais que as outras.
No nosso caso ali, a gente não tem isso. A gente tem pessoas que querem o bem do clube. O bem maior que é deixar um legado, é fazer com que o clube atinja um nível interessante, enfim. E eu tenho que dar o um mérito também ao Décio Caetano, que é o nosso presidente. A gente não tem tantas reuniões mensais, né, como a gente tinha. A gente agora tem reuniões trimestrais, sei lá. Né, às vezes até semestrais, muito por conta da pandemia também. No passado a gente criou esse elástico aí entre uma reunião e outra e fez com que a coisa não ficasse tão, né, tão acalorada. Eu acho que isso também é reflexo disso. E não podemos deixar de dizer também que o presidente Hugo, a nível de conselho, a nível político também, ele ajuda bastante nesse quesito, porque dificilmente você vai indispor com uma pessoa que faz. E o Hugo faz, a diretoria dele faz. A gente vê isso estruturalmente, a gente vê isso em campo, a gente vê que à medida que o tempo está passando, o Vila tem crescido, está crescendo. E quando isso acontece, não tem por que ficar um conselheiro ou outro querendo fazer conflito, né, internamente. Então, eu acho que grande parte disso é por conta dos dois presidentes, a diretoria e todo o processo que tem acontecido dentro do Vila Nova. Murilo, muito obrigado. Parabéns pelo seu trabalho à frente da diretoria de marketing. Eu só acho que se espremer um pouquinho mais os patrocinadores, ainda consegue vender mais uns dois ou três. Mas, assim, muito obrigado mesmo. E que o Vila vença hoje lá em Itu. É uma cobrança até do presidente, essa questão do patrocínio. Espremer um pouquinho? Ele acha que cabe mais uns 10. Falei, cara, não tem jeito, não cabe mais. É impossível, assim, esteticamente falando, mas ele acha que cabe e a gente está correndo atrás para fechar ainda mais, ainda esse ano, para aumentar esse leque aí de opções e financeiro para o presidente. Para resumir para o Hugo, então, o Vila subindo, em vez de vender as marcas, já vende logo o país. Vê se fecha uma cota com o país e coloca a bandeira do Brasil e vocês recebem o dinheiro, fica bom, fica mais fácil. Por aí. Ele acha até que tem que pôr patrocínio, né, a marca no cadarço da chuteira. Ele tem que pôr tatuar no braço, tatuar no rosto, enfim. Aí é complicado. Bom trabalho para você, então. Obrigadão, Murilo. Obrigado a todos aí e sucesso no jogo de hoje. Valeu para todos nós. Murilo Reis, o diretor de marketing do Vila.